Que nos ha dado su amor. so Chasaron que nos ha dado su amor. Con mis ojos tuve que contemplar. que amor cruz as horas da paixão de nosso senhor Jesus Cristo pela serva de Deus Luiza picarreta Pequena filha da Divina Vontade, Canal Leconde. Quinta Hora da Paixão de Jesus, das nove às dez da noite. Oremos. Ó oh, meu Senhor Jesus Cristo, prostrado na Tua presença divina, suplico ao Teu amorosíssimo coração que me admita a dolorosa meditação das vinte e quatro horas da Tua paixão. Durante as quais, por nosso amor, tanto sofreste no teu corpo adorável e na tua alma santíssima, até a morte de cruz. Ajuda-me e dá-me graça, amor, profunda compaixão e compreensão dos teus sofrimentos, enquanto agora medito a hora das nove às dez da noite. E por aquelas horas que não posso meditar, ofereço-te a vontade e o desejo que tenho de as meditar em todas as horas que sou obrigado a aplicar-me aos meus deveres ou a dormir misericordioso senhor aceita minha amorosa intenção e faz com que seja de proveito para mim e para todos como se realmente e santamente fizesse quanto eu desejaria praticar entretanto dou-te graças ó meu jesus que por meio da oração me chamas à união contigo e para te agradar ainda mais toma os teus pensamentos a tua língua e o teu coração e com eles pretendo rezar, fundindo-me inteiramente na tua vontade, no teu amor, e estendendo os braços para te abraçar, apoio a minha cabeça no teu coração e começo. As três horas de agonia no Horto do Getizémane oração de preparação para antes de cada hora de agonia no Horto. Ó oh meu Jesus divino redentor, leva-me contigo e com os teus três caros apóstolos para assistir a tua agonia no orto do Getsêmani. Advertida pela doce repreensão que tu deste a Pedro e aos outros discípulos adormecidos, quero vigiar ao menos uma hora contigo no Getsêmani. Quero sentir, ao menos uma dilaceração do meu coração agonizante, um hálito da tua respiração aflita. Quero fixar o meu olhar sobre o teu rosto divino e contemplar como empalidece, se perturba, se angustia e se curva até ao chão. Ó oh, meu Jesus sofredor, eu vejo agora como a tua pessoa vacila de um lado para o outro e por fim cai. Como as tuas mãos endurecidas se entrelaçam. Começo a ouvir os teus gemidos. Os gritos de amor e de dor incompreensível que elevas ao céu. Ó oh, meu Jesus agonizante no horto do Gitizémane, nesta hora em que te faço companhia, faz correr sobre mim um regato, uma aspersão daquele adorável sangue que corre, como torrentes, de todos os teus membros adoráveis. Ó oh, rio de sangue preciosíssimo do meu sumo bem, que agoniza por mim, que eu te sorva, te beba até a última gota. E contigo sorva e beba um sorvo, ao menos do cálice amargo do dileto. E sinta dentro de mim as penas do seu divino coração. Antes, sinta partir meu coração pelo arrependimento por ter ofendido o meu Senhor, que por mim passa por uma agonia de morte. Ah, meu Jesus, dá-me a graça, ajuda-me a sofrer. A suspirar e a chorar contigo, ao menos uma só hora, no Jardim das Oliveiras. Maria, Mãe Dolorosa, faz-me sentir a compaixão do teu coração trespassado por Jesus agonizante no Getizémane. Assim seja. A primeira hora de agonia no Jardim do Getizémane. Meu Jesus aflito, Sinto-me atraído por este jardim, como que por uma corrente elétrica. Compreendo que tu, imã potente do meu coração ferido, me chamas. E eu corro, pensando para comigo o que é que sinto em mim que me atrai com tanto amor. Talvez seja o meu Jesus perseguido que, encontrando-se em tal estado de amargura, sente a necessidade da minha companhia. E eu corro. Mas ao entrar neste horto sinto-me aterrorizado. A obscuridade da noite, a intensidade do frio, o movimento lento das folhas, que como lúgubres vozes anunciam penas, tristezas e morte para o meu aflito Jesus, o doce cintilar das estrelas que, como olhos chorosos, estão todas atentas a olhar e me repreendem pelas minhas ingratidões. E eu tremo. Nas apalpadelas procuro e chamo -me. Jesus, onde estás? Chamas-me e não te deixas ver? Chamas-me e escondes-te? Tudo é terror, tudo é susto e silêncio profundo. Ponho-me escuta, sinto uma respiração ofegante é o próprio Jesus que encontro. Mas que mudança funista. Já não é o Jesus amável da ceia eucarística em cujo rosto resplandecia uma beleza deslumbrante e arrebatadora. Está triste de uma tristeza mortal tal ao ponto de desfigurar a sua beleza natural. Já agoniza e sinto-me perturbado, pensando que talvez nunca mais escutarei a sua voz, porque parece que está a morrer. Por isso abraço-me aos seus pés, faço-me destemido, aproximo-me dos seus braços e coloco a minha mão na sua fronte para o sustentar, e em voz baixa chamo-o Jesus, Jesus. E ele, Estremecendo ao som da minha voz, olha para mim e diz-me Filho, estás aqui? Estava à tua espera. A tristeza que mais me oprimia era o abandono total de todos. Estava à tua espera. Para observares as minhas penas e beberes juntamente comigo o cálice das amarguras que em breve o Pai Celeste me enviará por meio do anjo. Bebeloemos juntos. Porque não será cálice de conforto, não, mas de amarguras intensas. E sinto a necessidade de que alguma alma amante beba dele, ao menos, algumas gotas. Por isso chamei-te, para que tu o aceites e possa dividir contigo as minhas penas e me assegures que não me deixas sozinho no meio de tanto abandono. Assim, meu aflito Jesus, beberemos juntos o cálice das tuas amarguras e sofreremos as tuas penas e nunca, nunca me afastarei do teu pé, de ao pé de ti. E o aflito Jesus, sustido por mim, entra em agonia mortal, sofre penas nunca vistas nem compreendidas, e eu, não podendo resistir e querendo compadecer-me dele e aliviá-lo, digo-lhe. Diz-me, por que estás tão triste, aflito e sozinho neste horto e nesta noite? É a última noite da tua vida sobre a terra. Faltam poucas horas para começares a tua paixão. Pensava de encontrar pelo menos a Mãe Celeste, a apaixonada Santa Madalena, os apóstolos fiéis. E ao contrário, eu encontro-te sozinho, no meio de uma tristeza de morte, sem piedade. Que não te faz morrer. Oh, meu bem. Meu bem, meu tudo. Não me respondes? Diz-me alguma coisa. Mas a tristeza que te oprime é tanta que me parece que não tens palavras. Oh, meu Jesus. O teu olhar repleto de luz. Sim, mas aflito e indagador. Que parece que procuras auxílio. O teu rosto pálido, os teus lábios sedentos de amor, a tua divina pessoa que treme da cabeça aos pés. O teu coração que bate com força, e este bater procura almas, e causa-te tal fadiga que parece que de um momento ao outro tu possas expirar e tudo me diz que tu estás sozinho. E por isso queres a minha companhia. Eis-me aqui, ó Jesus, tudo para ti, juntamente contigo. Porém, eu não sou capaz de te ver deitado por terra. Tomo-te nos meus braços, aperto-te ao meu coração. Quero numerar uma a uma as tuas angústias, uma a uma as ofensas que te fazem presentes, e por tudo, aliviar-te um pouco, reparar-te e compadecer-te. Mas, meu Jesus, enquanto te tenho nos meus braços, os teus sofrimentos aumentam. Minha vida, sinto correr nas tuas veias um fogo, O teu sangue parece ferver e quer romper as veias para sair. Meu amor, diz-me, o que tens? Eu não vejo flagelos, nem espinhos, nem cravos, nem cruz. No entanto, apoiando a minha cabeça sobre o teu coração, sinto que espinhos cruéis te transpassam a cabeça, que flagelos sem piedade não poupam nada dentro e fora da tua divina pessoa, e que as tuas mãos estão paralisadas e torcidas mais do que se tivessem os cravos. Meu querido bem, o que é que tem tanto poder? Mesmo no teu interior, para te atormentar e fazer-te morrer tantas vezes, por quantos tormentos te causa? Parece-me que o bendito Jesus, abrindo os seus lábios débeis e moribundos, me diz: Meu filho, queres saber o que é que me atormenta mais que os próprios algozes? Antes. Aquilo que eles me farão sofrer é nada comparado com aquilo que sofro agora. É o um amor eterno que, querendo ter o primado em tudo, me faz sofrer, tudo de uma só vez e nas partes mais íntimas, aquilo que os algozes me farão sofrer pouco a pouco. Ah, meu filho! É o um amor que prevalece sobre mim e em mim. O amor para mim é cravo flagelo, coroa de espinhos. O amor é tudo para mim. O amor é a minha paixão perene. Enquanto aquela que me causaram os homens é passageira. Ah, meu filho, entra no meu coração. Venha perder-te no meu amor. E só no meu amor compreenderás quanto sofri e quanto te amei. Aprenderás a amar-me e a sofrer só por meu amor. Ah, meu Jesus, já que tu me chamas a entrar no teu coração para ver aquilo que o amor te fez sofrer, eu entro, mas assim que entro, eu vejo logo os portentos do amor, que não te coroa com uma coroa de espinhos materiais, mas com espinhos de fogo que te flagela não com flagelos de corda mas com flagelos de fogo que te crucifica com cravos não de ferro mas de fogo tudo é fogo que penetra até a medula dos ossos e destilando a tua humanidade toda te causa apenas mortais mais que a tua própria paixão e preparo um banho de amor a todas as almas que queiram lavar-se de qualquer mancha e adquirir o direito de serem filhas do amor. Ah, amor infinito. Eu sinto me recuar diante da imensidade do amor. E vejo que para poder entrar no amor e compreendê-lo, deverei ser só amor. E, meu Jesus, eu não sou eu não sou, mas já que tu queres a minha companhia e que entre, peço-te, me convertas todo em amor. Para isso, suplico-te que coroes a minha cabeça e cada um dos meus pensamentos com a coroa do amor. Ó oh Jesus, suplico-te que flageles com o flagelo do amor a minha alma, o meu corpo, as minhas potências, os meus sentimentos, os desejos, os afetos, enfim, tudo. E em tudo fique flagelado e selado pelo amor. Ah, amor interminável, faz com que em mim não exista coisa alguma que não nasça do amor. Jesus, centro de todos os amores. Suplico-te que crucifiques as minhas mãos e os meus pés com os cravos do amor, a fim de que todo crucificado pelo amor me converta em amor, compreenda o amor, me vista e nutra do amor. O amor me tenha crucificado em ti, a fim de que nenhuma coisa dentro ou fora de mim ouse desviar-me ou afastar-me do amor, ó Jesus. Então procurar um chamado de amor e de conversão e refletir sobre esta hora santa à luz desse chamado de amor e de conversão. Oremos. Meu Jesus, tu chamaste-me nesta hora da tua paixão a fazer-te companhia e eu vim. Parecia-me que te ouvia angustiado e sofredor a pedir, a reparar e a sofrer. E com vozes mais comovedoras e eloquentes, a pedir a salvação das almas. Procurei seguir-te em tudo. E agora, tendo de te deixar para me dedicar às minhas ocupações habituais, sinto o dever de te dizer: obrigado e bendigo-te. Sim, Jesus, repito-te, obrigado milhares de vezes e bendigo-te por tudo o que fizeste e sofreste por mim e por todos. Obrigado e bendigo-te por cada gota de sangue que derramaste, por cada respiro, palpitação, passo, palavra, olhar, amargura e ofensa que suportaste. Por tudo, ó oh meu Jesus, te digo um obrigado e um bendigo-te. Ó oh Jesus, faz com que de todo o meu ser brote uma corrente contínua de gratidão e de bênçãos, de forma a atrair sobre mim e sobre todos a, a corrente das tuas bênçãos e graças. Ó oh Jesus, aperta-me ao teu coração e, com as tuas mãos santíssimas, marca cada partícula do meu ser. Com o teu bendigo-te, Para que de mim brote um hino contínuo De louvor a Ti.